Man, you can hear that one. Very solid.
Então, tio, você tem que nocautear mais. Vai pra cima do seu adversário, dá um swing, nocautia, vai no boxe. Que é, o negócio é esse. Estava eu com o Chuck Liddell versus Anderson Silva, fui vitorioso em busca do cinturão. Liddell versus Anderson Silva, luta realizada no dia 25/10/2015.